Olá, meus amados amigos, queridos do nosso canal. Há mais ou menos, eu acho, uns 2 meses atrás, nesse lugar, eu e Madalena encontramos o seu Deca. Ele estava plantando ramas de mandioca e nós, inclusive, o ajudamos aqui. Aqui estão os feijões que ele plantou também. Nesse dia que eu e Madalena ajudamos eles a plantar a mandioca, ele não tinha feijão, pelo menos naquele dia ele não tinha. Mas olha só, vou registrar então aqui, mandioca, e elas já estão lindas, né? Estão já crescendo bem, umas maior do que a outra, porque é assim mesmo, né? Opa, aqui, tá vendo? Ali na frente. E já estão bem grandinhas, viu, gente? Ou seja, no meio das mandiocas ele plantou feijão. Eis aqui. A prova da mandioca está cada vez mais bonita. Aí, que belezinha. Eu não sei, gente, eu não tenho ainda o parâmetro, mas não sei quantos meses demora para a colheita da mandioca acontecer. Mas ele plantou. Inclusive tem um pé de feijão aqui. E também tem, pelo que eu estou observando, abóbora. Ó, isso aqui é abóbora. Então ele vai colher desse pedacinho aqui, com certeza, feijão, abóbora. Feijão, né? É, feijão. E isso aqui, Madalena, pelo que eu estou vendo, é abóbora, não é bem, ó. É. Pode ser abóbora, pode ser... Mas parece que, pelo jeito, é abóbora mesmo. Pode ser melão... Acho que é abóbora. Pelo jeito é abóbora. E olha, gente, tem uma ali grande já. Eu vou mostrar para vocês. Olha o tamanho desse pé de mandioca. Tá bem grandinho já. Olha lá que beleza. Opa, tá. Olha lá. Nesse pedacinho aqui, então, ele vai colher 3 culturas, né, Ben? Três culturas. É. Desse lado de cá, como vocês podem verificar, já é a plantação madura da batatinha. É interessante que, conforme ela vai ficando madura, ela tem uma certa beleza quando ela está mais nova, e quando ela vai ficando mais madura, ela vai ficando mais esquisito, né? Mais, vamos assim dizer, mais feia. Mas não é que é mais feia, é porque já amadureceu. Vou mostrar para vocês aqui. Mas ó, é assim mesmo, assim acontece com a gente também. É, de fato. Aqui, ó. Já é uma, tá vendo? Uma batatinha, a Madalena mostrando ali, ó. Ali, Madalena, vem cá pra você ver, ó. Aqui, ó. Olha lá, isso, ó. Tira daí. Pode tirar, pode cavucar com a mão. Ó. Olha lá, aqui, tá aqui também tem outra. Aqui, ó. Isso. Aqui, bem, ó. Dá pra você ver aqui também, ó. Pelo que o rapaz, eu estou fazendo sombra, peraí, deixa eu passar para cá. Aí, tá vendo? Já. Pelo que o rapaz me falou ontem, eles vão... Aí, pode cutucar com a mão mesmo. Olha lá, gente, a Madalena tá mostrando. Aí, olha, essa tá bonita, hein? Olha que beleza. Erga para mim ver. Isso, segura aí. Segura não, eu tenho que ver, nega. Você tá com muita pressa. Aí, ó. Segura aí. Tá vendo, pessoal? Então, as batatinhas, pelo que eles me falaram ontem, vai passar... Eles me usaram uma palavra correta, depois eu vou conversar com eles e eu vou procurar me lembrar do que eles me falaram, que é um... Deu a entender que é um produto que eles passam para depois eles virem aqui e já colher as batatinhas. Então, tudo isso que vocês estão vendo aqui, são as batatinhas já maduras, prontas
praticamente prontas para serem colhidas, tá bom? Pessoal, olha que flagrante que eu e Madalena estamos pegando aqui. Um tucano, eu não conheço aquela qualidade de tucano. Ele está batendo no vidro do carro, porque está achando que é um concorrente dele ou alguma coisa nessa linha. Dá para ver o rabo dele lá? Eu vou tentar ir mais para lá, ver se ele não vai sair dali e ir embora. Deixa eu puxar aqui. Olha lá que bonito que ele é. Só que está escondido no, bem no, justamente no retrovisor, onde ele está batendo lá. Olha lá que bonito, ó. Isso é difícil da gente conseguir ver. Eu consegui ver sem querer aqui, ó. Madalena está tentando fotografar, mas ele vai ser arisco, ele vai acabar voando. Na roça tem umas coisas muito bonitas mesmo, olha que coisa. Olha lá. Tá conseguindo, bem? Bom, pessoal, não sei se vai embaçar, porque ele tá num lugar muito complicado de gravar. Ah, foi embora. Gente, ele voltou de onde ele estava, onde é que ele tá ali, ó. E ele é bonito, né? Tá me vendo, olha lá. Tá me vendo mesmo, eu tô vendo até o jeito que ele tá me olhando. Essa qualidade da onde eu venho não tem. Desse tipo aí não tem. Que bonito, né? E do lado dele tem uma casa de João de Barro. Olha lá. Tá invocado com os carros aqui embaixo. Ah, ele tava com... Parecia que tava com uma frutinha. Acabou de engolir ou tá comendo, alguma coisa assim, né? Que lindo, não? Vou ver até quando que ele vai ficar ali. Que belezinha, gente. Dá uma olhada só, que coisa mais linda. Queria tentar chegar mais perto, mas ele não vai deixar. Caminhãozinho pegando leite, pessoal. Rapaz está lá, pegando o leite na beira da estrada, colocando em cima do caminhão. Ele deixa o tambor vazio e já pegou o tambor cheio e colocou no caminhão. Agora que interessante, que até agora o leite estava ali e ninguém mexeu. Ninguém mexeu. Lá vai ele, vai seguir caminho. Vai embora. Olha o galão lá, gente, ó. Não, daqui uma hora e pouquinho eu tô voltando, irmão. Ah, sim, você ia levar o almoço? É, eu ia levar o almoço. Deixou o galão vazio, levou o galão cheio, tamborzinho cheio. 50 litros de leite no mínimo ali, ó. Aí era 15 para as 9, eu saía de lá e passava. Tudo bom? Vai. Já vou. Essa máquina vai atrapalhar você. Vamos lá. Vou ajudar a Lisa aqui a descarregar. Ah, tá começando agora. Legal, você vê manso aqui, Madalena. Não, pode vir aqui bem mais perto. Como é que você coloca um em cima da outra, nisso? Isso. Pra roça não é só pra comer, não. Tem que trabalhar também. Não é não, nisso? Tem que trabalhar também. O negócio de ficar só comendo, só comendo. Não vai. Dá vir pra cá? A outra escora, né? Aí, pessoal. Tava conversando com o rapaz aqui. Estão pagando, tava pagando 12 reais a caixa, né, Anísio? 12 reais. Quanto que dá essas duas? Vou ser generoso, quanto que dá essas três aqui? Pela madrugada. Estão cobrando 3 reais, 4 reais o quilo na cidade. Pode. Oh, meu Deus, tem que ter consciência. Bem, muita coincidência, tava com essa camiseta quando eu gravei lá. Plantando junto com o seu Deco. Só tem essa, Cícero? Não, lógico que não. Coincidência mesmo, viu?
Você gosta desse 88? 88, é comigo mesmo. Esse aqui, vocês começaram que hora colhendo? Ah, 5 horas, mas já tinha gente colhendo. 5 e meia, toda minha hora eu tava lá. Já foi? A bag já foi embora. Fazer comida. Oi, rapaz, caralho. Agora carregamos o caminhãozão que cheio, você viu? Não vi, não. Nós estávamos lá na Janaína, Josuela. Eu acho. Ou estava na Janaína, não sei. Eu acho que você não estava aqui mesmo ainda. Você não estava aqui. Não estava aqui ainda não, né? Não, não. O caminhão é mais cedo, ele usa 20 tais. A Bíblia está queimada, o Darmo Mil tem. Nós fomos lá. Nós fomos lá um pouquinho. Até 40, 50, depende. Aí está em 30. Foi mais afastado que a gente não ficou. Sim? Já. Um fora hoje, vamos embora. A caminhão tem que ficar mais duas, né? Parece que vai cair aquele lá. 4, 8, 12, 24, 25, 26, 27, 28, 30. Bem que você falou. A companhia da praia 32. É. 4 de arte. Agora você vai indo pra onde, Catarina, tá? Vou indo pra lá. Aí não dá pra ir no trator, porque vai cheio de caixa. Eu também não queria, viu? Porque do trator a gente pula. Ainda mais eu que sou tão gorda, né? Quando passar em cima de uma pedra, eu vou pro chão. Aí é só. Só. Não vai amarrar aqui, não? Não. E aquelas duas, aquelas... Essa aí larga aí. Agora ele vai com o trator. Ele vai... fazer outro carregamento. Eu vou com a Madalena agora, que nós vamos acompanhar ele escolhendo lá e registrando para vocês e para nós também, logicamente. Bem, vou levar o drone que queria fazer um voo lá. Tá. Olha que bonito que tá esse abobrar. Acho que já colheu. Bom dia! Vamos? Estamos com saúde, né? Tá bom, né? Tudo bem? Olha nós atrás. Lindo! Lindo seu look. Você tudo viu? Bem, querida? Tudo bem, você? Tudo, graças a Deus. Olha, gente, aqui tá o Kaique. Colhendo abobrinhas. Lá na frente, ó, tá a mãe dele, a Janaína. Aí, ó. E mais pra cá. Que hora vocês começaram? Agora você tá colhendo. 6 horas. 6 horas da manhã? Isso.
Bom dia, você tá bom? Bom pessoal, aqui nós estamos com o nosso youtuber Kaique. É um outro lado dele que vocês não conhecem, mas é bom que vocês fiquem sabendo que esse menino aqui, ó, é um herói. Para mim é um herói. Eu fico assim feliz de ver que ele é um menino trabalhador, tá aqui ajudando a sua mãe a colher as abóboras. Porque adolescente nessa idade não quer saber de trabalhar não. E que horas você acordou hoje? 5:30. 5:30. E veio pra cá logo em seguida trabalhar, não foi? Foi. E é descalço, gente, olha lá. Não, aqui não... Olha lá, vai com o pezinho no chão lá, descarregando as energias negativas, colhendo as abóborazinhas dele e sendo feliz. E uma outra coisa também, pessoal, aqui, ó. Nossa amiga Janaína. Oi, galera. Trabalhando, colhendo as abóboras, fazendo o seu pezinho de meia. Aí, nosso produto, Cícero, não vai precisar, que beleza que ele tá. Olha, coisa mais linda. Ah, que coisa mais realmente abençoada, gente, ó. Sai direto da roça pra alimentar as pessoas lá na cidade com muito carinho. É. Mas pra acompanhar ela, não pode deixar nem arranhar. De jeito nenhum, senão não consegue nem vender, né, gente? Não consegue nem vender. Você tá vendo que tá tudo num portinho só? É. Olha que coisa mais linda. Tá vendo? Aí, Giana, você que admira muito essa moça, é mais um motivo para ser admirada, lá. Graças a Deus, estamos aí com Deus. E essa roça aqui é a roça de vocês, né? É, de meia com o irmão do meu marido. Então, é em família, né? Em família, sim. Eu já fiz uma vez, Janaína, matéria com os outros irmãos do teu esposo. Ficou muito bonito, inteligente que entrou e falou, muito obrigado, Cícero, por estar mostrando para o mundo a nossa vida na roça. Então, com certeza, é algum roceiro que falou isso, né? Com certeza, é lindo. É, pra nós é gratificante estar aqui colhendo pão, né? Eu vou fazer uma coisa aqui agora, você vai ficar surpresa. Ô, meus queridos inscritos do meu canal, teve alguns inscritos aí que falou algumas coisas da Janaína e que deixou ela muito chateada, me deixou muito chateado. E eu quero que vocês fiquem sabendo, estou gravando aqui na frente dela, que eu não vou deixar de amar essa família. Eu e minha esposa temos uma atitude. Quando nós conhecemos a Janaína, foi um abraço e um amor à primeira vista pela família dela. Se você, meu amigo, se irrita com a Janaína ou com alguma coisa que acontece no meu canal, eu te peço, não assista, porque a amizade que eu tenho por essa família não é por causa de você que vai acabar, não. Então, se você não está contente, pode se desinscrever do meu canal, pode sair, que nesse caso é um favor que você vai fazer. Então, se você está nervosinho, nervosinha, eu não vou perder a amizade que eu tenho por essa família por causa de você, não. Gostou dessa, Janaína? Ah, eu quero agradecer muito. Você não esperava por essa, né? Nossa, eu não esperava. Então tá feito. É assim que a gente conhece amigos, e amigos de verdade, igual vocês, né? Então, assim, digamos que nem milhões de reais paga essa amizade. E lógico, pra nós ela é valiosa. Lógico, demais, lógico. E eu peço desculpa quem pode ser alguma coisa que eu fiz errado, falei. Porque a gente é da roça, simples, né? Trabalha com a natureza e a gente é livre. Às vezes fala até mais alto, aprendeu, porque conversa um grita de lá, o outro responde de cá, é, né? É. Então, assim, pra mim é uma honra ter vocês como amigos. E pra nós que é uma honra. Tiver aqui da nossa casa, da nossa vida, seja fazem parte da nossa família. Eu que agradeço. E obrigada, são amigos também do coração. Eu que agradeço. Eu que agradeço. A gente vai carregar pro resto da vida. Entendeu? Então, assim, eu agradeço vocês, muito obrigada. E essa amizade que dura para sempre. É isso. Amém. Não é meia dúzia de pessoas que vai conseguir. Não, de forma nenhuma. De forma nenhuma. E agora vai fortalecer mais. E mais uma coisa, Janaína. Aquele episódio da casa da Dona Maria Celeste. Fala aqui pra mim, o que a Dona Maria Celeste falou pra você? Então, ela falou pra mim que era pra nós opinar sim, que ela gostaria muito da nossa opinião, porque é um dinheiro que estava guardado, ela ia gastar à toa, que não precisa, entendeu? Que ela tem outros sonhos de viajar, entendeu? De curtir mais com a família dela, era um dinheirinho que ela ia gastar e ficar sem, e ela ia servir de praticamente nada, porque a casa dela está bonitinha. Tá. Apenas trocar. Tá, que eu concordo. Eu também, Janaína, eu também dei opinião, você lembra? Lembro. Eu também dei opinião, Madalena também dei opinião. E por que só você foi o alvo? Eu não sei. Então. Não sei, é aí que tá o giro da questão. Então, ela pediu a nossa opinião, né? É, nós não entramos lá de gaiato. Não, jamais. Né? Então, eu tô muito feliz que eles fizeram uma amiga, né? É, uma família. Mais uma família. Então, que fica aqui registrado. Se tiver que tacar o pau na Janaína, taca em mim também. Porque eu também falei.
bata na Madalena também, porque a Madalena também falou. Isso vai pro ar. Eu espero que o YouTube não me dê uma negatividade por conta disso, mas é uma amizade que eu tenho que eu não vou aceitar de forma nenhuma que alguém de fora venha e tente tirar essa amizade. Pronto, acabou, o assunto está encerrado. Vamos falar de abóbora agora, que é melhor. Isso, obrigada. Sim. Imagina, você merece. Aqui, gente, nós temos essa linda flor da abóbora Adele. Tem um galinho bem na frente ali, bem? Esse? Esse daí, isso, olha lá. Qual flor é mais bonita? Você é mais bonita. Ei, mas gosta, né? Gosta. Então, essa aqui é a flor da abóbora Adele. Não, isso aqui é flora, a propriedade dela é flora, não é Adele não. Ah, é? Isso, é. Corrija aí, sim. Peraí, então deixa eu corrigir. É. Essa aqui não é a abóbora Adele. A abóbora Adele foi aquela que eu gravei lá com o seu tio. Eu gravei essa mesma abóbora lá em cima, do outro lado. E ele falou que era a abóbora Adele e eu coloquei como Adele no meu canal. Toma, essa é outra variedade, essa é a flora. Aqui é a flora. Que é parecida com a Adele. Isso. Muito bem, eu fui corrigido aqui agora, vocês me desculpem, mas o Kaique veio aqui e falou, essa é a flora. A Adele é a outra. Muito bem, então assim já não é. Porque parece, né? Parece muito. Muito. Olha que beleza aqui. Que plantação. E essa propriedade de baixo também é parente deles. Olha lá, ó. Parente deles, tudo ali embaixo. E a roça, gente, ela é bem grande, viu? Olha lá, ó. Tanto é verdade que onde é que o trator tá, ó. Aí tá o Anísio carregando lá, ó. Tem mais um amigo da família ali também trabalhando. Lá vai a Janaína encostando lá com a carriolinha dela, carregando. É Alisson, né? É? Não esqueci mais. Nome do meu sobrinho. Olha que beleza de plantação, gente. Ali já tem umas. Sai uma média de 40 caixas por dia? Isso, 40, 50. 40, 50 caixas por dia, que são aquelas caixas ali. É longe. Lá vai o nosso amigo Kaique. Olha lá. Você fotografou ele lá, né? Tá lá a Madalena registrando em fotografia. Essas fotografias, gente, que a gente faz aqui, não é para serem comercializadas. Nós não estamos fotografando para vender para nossos queridos. As pessoas que já nos conhecem sabem disso. Tudo fotografia profissional, que nós tínhamos um estúdio. Fechamos o estúdio, então todo o nosso equipamento é profissional. E depois a gente presenteia esses queridos. Porque quem que não gosta de uma lembrança, por mais simples que seja? Ela vai fotografando e depois ela vai no laboratório, que nós temos a nossa conta lá até hoje, faz o trabalho e a gente presenteia eles. Eles ficam muito felizes com isso e a gente mais ainda por poder presentear esses amigos. Tá ali o Kaique mostrando para nós aquelas abóboras que ele tá colhendo e colocando naquela caixa. Pessoal, lá vem o Anísio mais uma vez com um carregamento de abóbora flora. Me perdoe porque eu confundi as bolas ali atrás, dizendo que era abóbora Adele, quando na verdade são abóboras flora. Uma outra qualidade que eles estão plantando aqui na região. Olha, ele vai parar o trator para carregar mais caixa. Aí ele desce, já vai carregando e levando lá para depois o caminhão vir e levar embora para a cidade, para o CEASA, o CEAGES, as coisas assim. E eu vou falar uma verdade, viu, gente? Graças a Deus eles foram muito abençoados nessa colheita, viu? Muito bom. Tá a Madalena ali conversando com a Janaína. Aqui tá a flor mais uma vez da abóbora. Linda demais. E ali tá o nosso amigo carregando o trator, como eu tava mostrando aqui a pouco.
Essa caixa já está cheia. Se couber, né, Ben? Se couber, ele coloca. Tá bom, né, Cícero? Força, Cicinho! Vamos acabar essa questão? Quer acabar aqui? Ah, tá na aberta aí. Tá na aberta aí. Tá na aberta aí. Vai largar isso, vai vai dar um carioca aí? Não dá. Não dá?
quer ir descendo, eu vou daqui a pouco. E realmente tem muita abóbora para ser colhida aqui. Tem um tempo certo, né, pessoal? Se não colher no tempo certo, perde completamente essa cultura e vai dar um prejuízo muito grande. Isso não pode acontecer, né? Opa! Eu quero saber por que você está granulando, câmera. Não é para você fazer isso. Não é para você fazer aqui isso. Aqui é um aspersor, gente, que eles usam para molhar. Irrigação. É. As abóboras. Aqui tem um cano, da onde vem lá da. Debaixo da lagoa. E esse aqui é um dos aspersores que eles usam. Só que está desligado. Lógico, dá para poder ver aqui que está desligado. Ó. Como agora não vai aguar mais, né? Logicamente, então não precisa ficar conectado no cano. Meus amados, vocês estão aqui agora diante de uma gravação de uma beldroega que faz parte dos alimentos punks. São alimentos, me parece que são produtos alimentícios não convencionais. Deve ser punks. É, por quê? Porque não faz parte do dia a dia da nossa mesa. Olha aqui o ramalhete. Aqui, ó, eu estou filmando a beldroega. A Madalena está mostrando ali um punhadinho que ela pegou. Eu já comi muito isso aqui, refogado. Eu também comi bastante. Eu lembro que minha mãe ia na roça de milho para procurar esses alimentos. E caruru também tem aqui. Onde tem beldroega? Ah, tá aqui, ó. Aqui. Madalena está do lado de um pé. Olha aí o caruru. Bastante caruru aqui. Olha o caruru. Aliás, menina, não poderíamos ir embora sem comer um prato de um alimento desse, né? Tem as folhas mais largas do caruru. E como aqui não passa cachorro, gente, pelo menos eu não vi e eu creio que não vem, dá pra gente pegar, lavar bem lavadinho e comer. Porque onde passa cachorro aí é complicado, né? Eu já não tenho essa coragem, não. Mesmo falando assim, ah, não tem problema, porque não sei o quê, mas eu não como, não. Vamos levar um pouco pra fazer refogada? Pode ser, pode ser. Quer levar da beldroega ou você quer levar do caruru? Beldroega tá mais fácil, não tá? Quer levar dos dois. Dos dois? Você tá na contraluz, bem. Deixa eu passar pra cá. A Madalena colhendo beldroega e caruru. Faz anos que eu não faço isso. E estão bonitos, hein? Estão bonitos mesmo. Eu tô vendo aqui no meio, ó. Próximo de onde eu estou. Beleza? A natureza que Deus criou, faço questão de falar assim, a natureza que Deus criou é prodigiosa. Eu tenho uma bronca quando eu vejo alguém falar assim, a mãe natureza, a mãe... Mas acima dessa tal de mãe natureza tem um ser superior que nos fez... Que é o pai. É, que foi o criador de toda essa bênção aqui. Quem já comeu caruru, deixa aí nos comentários. Quem já comeu beldroega, deixa aí nos comentários. Vai dar um tanto bom, hein? Poderíamos colher para fazer... Será que eles gostariam de comer também? Gosta, né? Ah, eu vou fazer para eles também. Ó, só que esse caruru aqui, tá com a folha um pouco pequena. Eu queria um que tivesse a folha maior. Folha maior, né? Também destacar as folhinhas e fazer salada. Não quer me ajudar a colher? Ajudo. Ali está a Madalena já com bastante caruru e beldroega junto. E tem até umas folhinhas de capim embaixo que vai ter que tirar. Embaixo, por onde tira? Lá embaixo. Aí, isso é capim. Aí, tem mais uma lá. Aí. Bom, por enquanto capim eu não como não. Então vamos jogar no fora. Nunca foi preciso. É. E aqui estamos nós então levando um molho bonito. Eu estou com mais um pouco aqui na minha mão. Pra gente já fazer na hora do almoço. Vamos lá? Pessoal, olha só. Mastruço. Uns chamam de erva de Santa Maria. A minha mãe pegava essas últimas folhas aqui, ó. Aí amassava bem elas com banana. Banana? Com banana. E me dava para comer. Para tirar o que na minha infância a gente falava de bicha. Que é
chamada um verme, no interior, né? É. Que seria a minha mãe verme. Me dava com leite, batido com, é, com leite. A minha mãe me dava com banana. Também com leite, pega-se sempre daqui pra cima, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Ó, pega daqui pra cima, lava bem lavadinho e batia com leite fervido. Também pra tirar verme. E a gente era curado desse jeito. Tá bom? A Madalena falou assim, ai Cícero, mas é uma realidade, pessoal. Eu não vou esconder porque é uma coisa que é verdade, então, né? E aqui tá um pouquinho que eu peguei de beldroega. Eu peguei só beldroega. A Madalena pegou já beldroega e caruru. Vamos descer achei... fazer a comida lá, que nós estamos enrolando aqui e não fomos até agora fazer a comida. Ó, Madalena, achei um pé de caruru muito bonito. Olha que lindo esse pé de caruru, gente, ó. Esse aqui tá no capricho. Posso pegar até aqui mais embaixo, né, Bé? Pode. Depois a gente tira... Ó, isso aqui tá uma beleza. Isso aqui tá bonito, as folhas estão lindas, ó. Esse aqui já não tá muito bom não, porque as folhas estão um pouco queimadas. Mas eu vou levar e juntar com o que a Madalena tem ali. Tá bom? Bom, mais uma vez eu vou, juntamente com a Madalena, preparar o almoço para eles que estão na roça. E por isso que é bom a gente amar a roça, porque isso faz parte. Estão colhendo lá em cima, nós estamos ajudando aqui. Já tem feijão, né? Sobrou. A casa dela fazer esse. Sobrou de ontem. Esse feijão tá uma delícia, hein, Madalena? Esse feijão tá uma delícia. Gente, uma coisa que eu já sabia, mas que eu usei ontem, plástico. Plástico para acender fogo. Que coisa, né? Pô, é um produto feito do petróleo, né? Então tem tudo a ver mesmo. Por isso. Pegando aqui com a mão porque tá frio ainda. É. Porque na hora que esquentar, aí não tem mais jeito. A gente com tanto jornal lá, né, nega? Hã? A gente com tanto jornal lá na cidade, né? Pois é. Tanto propaganda de mercado que poderia trazer pra cá. Essas horas ajudam bastante. É mesmo, né, Cícero? É. Nunca havia pensado. Mas eu vou pegar no serviço, tem bastante que eles jogam fora, eu pego. Mas vou separar um pouco. Já pico já. Isso aqui, ó, ajuda muito a gente. Desestressa a cabeça da gente. A gente mexer com essas coisas aqui faz um bem tão grande. E... Embora enche a cara de fumaça, né? É, é. Arde o olho, mas é tão gostoso. Normal, né? Faz parte. O fato da gente poder... Eu vejo aqui aquelas matérias do... Foi, bichão. Do canal do... do Chico Museu, aquele pessoal lá no Piauí, aqueles fogões que eles têm lá, gente. Você vê um fogão desse aqui, ó. Imagina se fosse lá, como é que elas não ficariam felizes também? Mas eu sei que elas são felizes lá, eu sinto que elas são felizes lá. E eu gosto muito daquele canal porque aquele rapaz é mais uma bênção de Deus na Terra. Aquele ali, como diz um amigo meu, é o cara. Eu gosto muito dele. E a gente se sente bem quando está com esse espírito, né? Esse espírito simples, esse espírito de humildade. E eu não quero ser fingido não, pessoal. O que eu sou e não sou manufaturado não. Ó, a casca do alho também a gente joga no fogo. Ó, não perde nada. Em cima do pilão. Pilãozinho em cima do pilão. Um pilãozinho, é verdade mesmo. Tá vendo? Foi esperto, usando o pilãozinho sobre o pilãozão. Vê aí, Madalena mostra pra nós e já tá prontinho pra ir pra panela, né? Uhum. Aí, Madalena, cebolinha. Pega uma bacia pra nós, amor. Aí embaixo do fogão tem, ó. Embaixo do fogão. Que maravilha. Tem mais coisa dentro da bolsa, sim. Aqui é tudo colhido da roça, olha, Madalena.
acabou de chegar. Essa aí vai ser pequena, vai ser da duas viagens. Cebolinha, batata doce. Tá, esse aqui é o tal do almeirão, né? Couve. Quer ver? Essa couve chama couve-manteiga. É a que eu mais gosto de fazer. Alface. Ó. Tá perdendo nada, é porque ninguém tá buscando, viu? Joado. Alface. Mais couve. Olha isso, a nossa riqueza que vai ter aqui. Graças Bobinha, a Deus, né? Bobinha, banana. Isso não é o paraíso, galera? Graças a Deus, tá aí, olha coisa mais linda, eu tenho mais colher. Contar que é tudo colhido da hora agora. Colhido, né? Da hora agora. Tudo que fresquinho. Bom, e nós vamos trazer pro almoço. Sim, e eu vou me lavar. Já tá bom. Gente, olha que interessante, a Janaína tá aqui, ó. E a Janaína mora na roça desde que ela nasceu, né, Janaína? Nossa, desde que eu nasci. E a Janaína acabou de falar que ela nunca comeu beldroega, gente. Vocês acreditam? Pra mim isso daí é mato, daí você passa perto, parece que é mato. Então, agora a Madalena tá preparando aqui, ó, tá limpando direitinho, preparando a beldroega. E juntamente com o caruru, ela falou, aí a Janaína falou assim, eu tô passada, que eu nunca na minha vida não imaginava que se comia isso. Então hoje ela vai comer pela primeira vez. Caruru? Não, aí vou refogar junto. Gente, isso daí pra nós é mato, ara. É mato. Só que é mato. Ele é considerado mato. Mato. É um excelente alimento, sabe pra quê? Não. Porco. Porco. Pra porco. E o ser humano também pode comer. Então porco, a gente come. É, uai. Não mata, engorda. Então, e a Madalena tá limpando aqui, ó. Tá dando um talento, quando diz o pessoal aqui, ó. Aí, ó. Então, mostra direitinho pro pessoal conhecer, Madalena, o talinho, o jeito que é. Parece dar uma florzinha, né? Dá uma florzinha. É só lavar bem lavadinho essa florzinha. Vocês, eu tô tirando os talos mais grosso. É. Tô vivendo com vocês surpreendendo, hein? Essa parte mais do. Mais pra cima. É mais dura, pra é jogar, mais dura. Então eu tiro essa. Nossa. Cadê o caruru? Mostra pra ela o caruru. Caruru você conhece também? Não, não conheço. Pra nós é daí mato. Ó, o caruru que a Madalena tá segurando na mão ali, ó, ela disse que não conhece também. Não conhecemos. Então, você vai ver que delícia que é. Não, você conhece, mas você não sabia não, mas que nunca não. Comeu, né? A gente vê na roça por mato. Mato de roçar, que é, não presta. É, mas presta. Ai, pra ver que coisa. E vou falar pra você, e é uma delícia. A gente vem pra roça, mas não passa fome não, viu? Nós somos da cidade, mas nós somos caipira. Uhum. Agora eu me senti um pouco... Não. Descontraída. Você é humilhada. Vivendo, aprendendo, não, morrendo, não, sem saber nada. Eu sempre não, falo. Mas aprendendo. Isso é gostoso aprender, né? Hein, Josué? Oi. Vamos ver se você também não conhece. O que é que o Madalena tá fazendo aqui, ó? Madalena tá preparando aqui uma coisa boa pra comer, ó. Chega aí. Isso, O que é isso aqui? José também não conhece. Tava aqui, aqui na rua. Não, não sei o nome dele. Beldroega. Eu sei que é queimado, E aí, Madalena, como é que tá? Então, eu já lavei, já coloquei lá pra refogar. E esse aqui, os talos grossos, eu vou jogar ali no pasto, ó. Ah, é, porque porco, aqui porco, não tem porco, então joga pro gado, né? É. Lá embaixo tem porco, mas eu não vou nem. Tá muito longe, né? Eu vou jogar pro. Então, deixa eu mostrar aqui o que é o talo. Mostra pra lá. O talo, como ele tá grosso, pessoal, tá vendo, ó? Mas dá pra fazer suco, viu? Eu vou dar uma dica. Tem muito aqui ainda. Que eu dá pra aproveitar bastante, muito. Como aqui na roça ele é considerado mato e tem muito, a gente não precisa também ter muita miséria, não. Mas dá pra fazer suco também da beldroega ou do caruru. Tá certo? E salada. Do caruru eu salada, vou salada. Do caruru chá. Em casa tem o chá pé. Do caruru também é excelente. Esse é o caruru. Esse é a beldroega. A semente do caruru pode ser comida torrada. Pode ser colocada em pães e também em panqueca, para quem não sabe. Então é isso. Uma delícia as folhinhas. E ele, desse jeito cru aqui, você pode fazer suco. Para quem tem osteoporose, ele é uma beleza, né, Madalena? Ele fortalece os ossos, sabia? O caruru, tem gente que não sabe. E o nome dele é Bredo também. Tem muita meu gente pai que falava Bredo. É Bredo, tem gente que não sabe, mas é Bredo. Eu não lembrava, mas ele falava Bredo. Aqui então. Tem um resto de abóbora que eu cortei aqui, ó. Então tá bom, leva lá. Porque parece que eu que sou a dona da casa, né? Parece que eu que sou
A Janaína 2? A Janaína. Parece que eu que sou a dona da casa, eu que vou criar os porcos, mas isso aqui eu tô fazendo um treinamento. Sabe, isso aqui é um treinamento pra quando eu for pra minha chácara. Tá? Aqui já estão o caruru com a beldroega. Madalena acabou de colocar, colocou junto, né? Agora aqui vai refogar e com certeza nós vamos fazer uma marcha, vamos fazer ela desaparecer. Aqui, Madalena, o que você está fazendo de bom aí? Fala pra mim. Eu cozinhei a abobrinha e tô batendo. Ah, cozinhou a abobrinha. Eu pensei que fosse o... A beldroega e o caruru, se você fosse fazer um creme. Não, eu vou fazer um creme de abobrinha. Então tá bom, continua. É que já tá bom, ó. Ah, você bate só um pouco. É. Tô achando que era o caruru com a beldroega. Ó. Pensei que fosse. Um creme de abóbora. Tá parecendo mais é um abacate batido, gente. Parece. Interessante. Vamos lá, vamos ver se eu tô ficando verde de fome. Tô ficando da mesma cor desse negócio aí. Agora eu vou pôr... O que que tu faz aí, Kaique? Que vídeo? Que assistindo vídeo, rapaz, eu vou te falar a verdade, hein? Ô pessoal, aqui já tem, sabe o que, ó? Ah, olha que delícia, ó. Uma saladinha. Salada sendo preparada. E aqui... Ah, tem mais. É que tá escuro. Mais saladinha. Deixa eu virar aqui. Pronto, virei. Essa areca aqui, ó, eu trouxe pra ela plantar, pra depois ela... Tem a felicidade de ver bastante ararinha vindo aqui. Isso é bom demais. E como vocês sabem, já falei em outras vezes, morar na roça tem essas vantagens, né? Olha o tamanho dessa batata, que coisa mais linda. Banana não falta. Com toda certeza, morar na roça tem essas bênçãos de Deus. Que vale a pena. E voltando novamente ali, tá a Madalena novamente... Agora tá preparando o creme. O arroz já tá pronto. Caiu um cisquinho aqui dentro, né? Cisquinho normal. Normal, isso aí não tem problema nenhum. O arroz, fazendo creme. Aqui tá o feijão que... Que nós comemos ontem, vamos comer hoje, que tá uma delícia. E o fogo que o Cícero acendeu com a Madalena ali, ó, que beleza. O fogão abençoado que a Janaína tem, viu, gente? Deixa eu abrir aqui o registro pra vir um pouquinho. E o Josué tá aqui, ó. Acabou de preparar uma baciada. Isso aqui é o que é? Couve? Couve. Ei lá, que belezinha, hein? Olha. Gente, mas que faquinha boa, hein, José? Uma picadeirinha da hora mesmo. Já não é muito certo a faca que eu faço? Eu vi uma ontem, mas só que eu não reparei direito que tava de noite, José. Pois eu quero que você mostre pra mim, sim. Eu faço questão, porque ficou bem feita pelo que eu fiquei sabendo, né? Madalena que... Parece que foi Madalena que viu. Tem bastante de fazer, mas agora eu tô vencendo, tá parado. Não, agora você tem que trabalhar também. Bom, trabalhar você não pode, mas você pode, assim, enquanto ela estiver lá na roça, poder dar uma força por aqui e fazer essas coisinhas mais leves, né, José? Que nem ela você pode. Ajuda aí, eu não como fazer pra ajudar. É, dentro de casa você ajuda. Eu sei que você ajuda, já vi várias vezes você fazendo isso. E no tempo de folga você pode fazer suas faquinhas, né? É. Mas a lima que você fala é essa lima, não a que usa para enxada? Aquela mesmo, mas aquela lá não quebra, não é um aço muito aqui seco? Não quebra. Mas tem umas que o aço é muito seco, será que é impressão minha? Então, tem umas que eu não sei, mas aquela a copaça aqui, ela não quebra não. Olha que coisa mais graciosa, quando a gente conversa aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês o cachorrinho da Janaína aqui. Que alegria que ele tem no meio dos animais lá embaixo, ó, gente, ó. A vaca não deixa ver agora. Essa aqui, ó. Não presta mais. Só um minutinho, José, eu tô indo aí, peraí. Tô achando bonitinho o cachorrinho da Janaína brincando com os animais lá embaixo, ó. Olha que belezinha, só que ele correu agora. Qual que é? Essa lima. Vem aqui pra fora que aí... Quando não presta mais, quando já molou muito a faca e não dá corte mais, ó. E eu aproveito essa faca. Só que é inteira, né? Essa aqui eu fiz pra mim fazer milho chamadeira.
põe num torno e faz os pios. Eu não sei, ela é maior assim. Uma vez eu peguei uma dessa, Josué, e eu fui. Eu não lembro que eu fui fazer, que ela quebrou. Eu achei que talvez fosse. Tá com defeito também a lima, né? Os cabinhos, tudo eu faço. Até um torninho você fez? Tem. Você é criativo mesmo, né? Torninho pra tornear. Tudo eu faço. Eu mesmo faço minhas gambas pra frente. Gente, é o seguinte, Josué, ele tá sempre aqui inventando as coisinhas dele. Então, tudo isso aqui que eu tô mostrando, esses cabos que ele faz de uma forma artesanal, o torninho foi ele que montou, ele pega a faca velha, lima velha e faz ferramenta pra trabalhar com as coisinhas dele aqui, ó. A mente está sempre ativa, né, José? É verdade. Está sempre ativa. As ferramentas você não tem que comprar, porque se for comprar é cara, né? E tá é aí, cara, ó. É cara, tem que ir se virando, né? É, e bem feitinha, né? Gostei, viu? Aqui você vê o disco, ó. O disco nem apaga na fora. Aí, ó. Esse você vai usar pra quê, José? Eu tô fazendo uma faquinha, pra fazer na ina dele. E olha o desenho da faca aqui, ó. Eu esqueci o nome disso aqui. Ah, eu sei. Parece um... Parece uma machadinha. É uma machadinha de quebrar osso, né? Como é que chama, machadinha? Esqueci o nome. Mas dela. Eu entendi. Dá pelo desenho aqui, dá pra imaginar. É. Só tira aquele chinelo ali pra mim, fazendo favor. Pra me poder... Aí dá pra ter mais ou menos uma noção do desenho. Ela tá ali dentro pra me terminar. É mão... Pegar a mão dia, né? Eu termino. Aí, pra fazer um tipo de machadinha mesmo. É, machadinha. Mas tem o nome certo mesmo. Eu esqueci o nome do disco aí. E é um disco de arado. Calcula que aço, né, José? Ele nunca acaba. Essa enxada aqui, ó. Olha. Eu tava falando, pro Josué, não é duas caras, não. Deixa eu ver, José. Não é duas caras, mas ele achou jogado. Essa aí é? Ó, achou jogado e vai aproveitar. E essa que eu vou colocar aqui agora, essa é uma duas caras. Mas como ela é novinha, tá vendo que beleza? Ó, olha que novinha que ela é, ó. Muito usada, alguém até queimou ela. Isso aqui é então, fogo. É arriscado, tá jogado fora já, né? Eu pego fazendo a minha gelação, agora tudo. E ajuda, né? Isso aqui ajuda, ó. Aqui, ó, achei, ó. Olha que belezinha. Aí, ó. Tá jogado fora também, ó. Aí, gente, e essa aqui eu já fiz, o facãozinho tá lá dentro. Vou mostrar pra você ver. Usa pra fazer as coisinhas. E acaba sendo... E deu um corte, rapaz. Acaba sendo um hobby, né, José? E é gostoso. E você economiza, né? E diverte, né? E você pode falar, sou eu que faço. Né? Pode dizer, não, sou eu que faço. É. Que não tem, né, mão de obra de pessoa estranha, não. E assim vai. Pessoal, olhando assim, vocês não estão vendo nada por enquanto, mas olha só. Quem vem vindo lá? Tá longe, vem vindo a nossa querida Janaína. Foi buscar limão para a salada. Ela tá cansada. E ela tá muito cansada porque colheram 41 caixas de abóboras. Esforçada que só ela, viu? Família toda. E aí a Madalena falou que você foi lá, Janaína. Fazer aquela limonada gostosa, rodinha. E vem ela lá. Antigamente ainda dá uma volta, agora ela corta o caminho pela escada lá. É, não tinha essa escada aqui, ó. Mas já tá com as pernas moídas já. A Jananinha tinha que dar uma volta, agora não, olha lá. Lá vem ela. Agora, com essa escada aqui, esse ritual aqui, descansa tudo, fica uma delícia. É, mais fácil. E o pé de limão tá onde, Jananinha? Lá no meio daquele matinho lá. Ó. Ah, lá na matinha. Desse bambuzeiro ali, ó. Entendi. E agora eu peguei os últimos, que tá cheio de flores. Ah, entendi. Quer ver? Beleza, Sandra? Eu capturei os últimos finais. Nossa, que delícia, não? Só que tem lugar que tá mais adiantado, já tem, né? É questão de região, né? De região. Ó, eu já tô preparada, tem uma sacolinha aqui. Não tá muito boa. Mas serve. Mas serve. Você viu? Ó.
Limão é um negócio precioso, né? Demais. Ele faz muito bem pra saúde. Eu amo limão. Quando eu como, bebo um suco, eu fico bem do estômago. Faz bem mesmo. Ele limpa, né? Aí, Madalena, pro nosso consumo de hoje. Aí. Vai ter limonadinha e pra tempero da salada também. Espera. Cholaços que o outro. Corre lá, corre lá, corre lá. Então tava naquela matinha que ela falou, gente, ó. Lá atrás do bambuzeiro. Tá atrás daquela matinha lá. Ele tá perto, tá tão longe. Essa câmera é boa mesmo. Essa câmera eu fui abençoado, né? Ó o Cícero ali tampando. Bom, gente, é o seguinte, o Caio tá com vergonha. Minha mão tá limpa, eu já vou adiantar pra você. Eu tô agora cortando limão, tá temperando. Um pouco de luz. Tô temperando esse couve aqui agora com limão. Esse aí é o almeirão, né? É o almeirão? É o almeirão. A couve é aquele lá. É, a couve é essa aqui, ó. Então eu tô cortando limão, lavando aqui o limão, cortando pra gente poder. Aí a couve. Aqui vem. Vai ali, ó. Lavando aqui, tá vendo? Ó a faquinha que o nosso amigo fez, ó. Quase não corta, ó. Ó. Isso aqui tudo é natural. Rapaz. Você vai pôr esse onde? É, então, eu vou continuar colocando lá, né? Ah, tá. Bom, meus amigos, eu estou mostrando aqui agora uma espécie de machadinha que nosso amigo Josué está fazendo, que ele tirou daquele disco de arado, que é essa daqui, ó. Ele vai terminar ainda. Aí tem uma faca que ele fez também no capricho, que eu estava cortando limão. Outra machadinha. Esse é de uma enxada. Dá para vocês verem até o contorno da enxada velha. E uma faca de lima, que é essa daqui, ó. Que é para matar porco. Essa aqui foi feita especialmente para matar porco. Então, estão aí as peças que o nosso amigo Josué faz. Mais uma para nós, não é mesmo? Gente, essa faca, que eu até estava falando para o Josué, que parece mais com uma arma de guerra, foi feita com mola de F4000. Então dá para imaginar o tipo de aço que isso aqui é, né? E eu falei que é uma arma de guerra porque ele fez uma ponta aqui, ó. Tá vendo? Que isso aqui, se o camarada souber manejar, é que ninguém vai querer saber de guerra, nem luta, nem nada aqui, não. Mas é uma arma de guerra mesmo, muito bem feita essa faca. Olha o Josué mandando o cachorro espantar a garça, gente. Porque a garça começa a comer os peixes. Ele tá procurando, ó. Ele tá procurando, ó. Toca, toca. Vai, Leão. Vai, vai. Toca, mal, toca. Vai, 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 vai. Opa, tô pisei num buraco. Vai, vai. Agora ele viu. Toca pra mim, toca, Leão. Ei, Leão esperto, hein? Tocou a garça, gente. Que coisa mais bonita. Tá bom, vem agora, vem. Vem pra cá agora, vem. Vem cá, vem. Tá bom. Vem cá, vem. Vem, Leão, na frente do serviço. Que coisa, gente. A garça come os peixes e o leão foi lá e não é que ele... Bom, agora nós estamos já nos preparando para almoçar. Aqui estão as conchas. A Madalena vai começar a mostrar pra mim e vou mostrar aqui, pra vocês. Aqui tá o feijão. Madalena fez um creme de abóbora. Ovos fritos. Esse aqui é o caruru com abeldroega. Ó, o caruru com abeldroega. Ficou chique no último. E o arroz. E um arrozinho muito bom. E ali na mesa tem três tipos de salada. Pessoal, eu estou agora registrando pra vocês o meu prato. Eu comecei a comer, depois eu me lembrei. Então estamos aqui, ó, o ovo, o arroz, o creme de abóbora,
o caruru com a beldroega e o feijão. Eu não sei quanto custa um prato desse na cidade, mas aqui praticamente o ovo vem da roça, caruru, beldroega também, abobrinha também, então fica para mim, mas a Madalena enviava até fazer um preço. Mas no mínimo seria em torno de uns 20 reais na cidade, um prato feito desse aqui. Bom demais da conta, senhor?